Toca Digital Pioneiros em Camaçari, com 20 anos de atividades, é a maior assistência técnica da Bahia. Olha aí, olha aí. Toca Digital. Somos pioneiros em Camaçari. São 20 anos de atividades com a maior assistência técnica da Bahia. Trabalhamos com os melhores smartphones do mercado, Samsung, iPhone, Xiaomi e outros. A Toca Digital tem serviço VIP e Express, trocas de tela, trocas de bateria, atualização de software, recuperação de placas e acessórios em geral. Chama no zap 719-9981-8001 ou pelo Instagram, @tocadigital. Shopping Riviera Centro, Camaçari, Bahia. É isso aí, ó. Acabei de receber.